Meninos, tudo bem com vocês? Já deixa seu like, se inscreva no canal. Então tá, faz tempo, né, que eu não gravo aqui no canal, mas agora eu vou tentar gravar mais vezes. Porque fica bem difícil, sabe? Porque eu tenho que gravar no celular, tenho que mandar pro outro celular. E aí eu tenho que esperar ele carregar, e ele é muito parado e tá. É bem difícil. Então, vamos lá, né? Eu vou começar... Eu vou mostrar essa aqui pra vocês. Ela tava muito boa, sabe? Só que ela ficou dura. Eu tentei arrumar ela esses dias atrás, só que não consegui. Aí depois eu tento de novo. Olha aqui, ficou a marca certinha do pote. Ela é bem dura mesmo, ela tem de isopor, ela é cinza. Tipo, quando você aperta assim é muito dura. Muito difícil de esticar, não estica. E cai muita balinha de isopor por ela ser dura, sabe? Quando você estica. Então vamos pra próxima. Bom, gente, eu vou pra próxima, que também tem balinha de isopor. Ela é bem boa, eu gosto bastante dela. Já passa lá no meu outro canal, que é... Não, falei errado. Slimes da Yasmin. Já deixa o seu like e se inscreva lá. Bom, ela tá muito boa mesmo. E aí no... Gente, eu pensei que esse cheirinho era de algum creme, porque a minha mãe limpou hoje. Esse cheirinho bom, que tá um perfume aqui. Aí agora que eu cheirei, cheirinho tão bom. E aí no vídeo tá parecendo que ela é laranja, mas não. Ela é... Ó a bolinha saindo. Ela é salmão, quase laranja, só que bem mais clara do que laranja. Bom, essa aqui não foi feita por mim, eu comprei. Gente, desculpe se o vídeo parar assim na hora, por causa que eu não sei quanto tempo eu tenho. Ela é roxa. Bom, agora eu vou mostrar essa rosa. Ela é bem molinha e às vezes ela gruda um pouquinho na mão. E ela é rosa bebê e tem algumas balinhas de isopor, ó. Dá pra vocês ver? Foca! Não tá focando, gente. Olha, não dá pra ver muito direito, mas ela tem. E não, ela faz muito barulhinho também, ela só não tá fazendo por causa que tá muito grudenta. Então vamos pra próxima. Próxima, essa daqui. É outra que é bem boa também. É um rosa muito mais claro. E também tem balinha de isopor, gente. Tá pondo balinha de isopor nas minhas slimes, ó. Vamos ver se faca. Deu pra ver aqui, ó. As balinhas. Bom, então, ela é muito boa. E aí tá parecendo... Ela tá um pouco mais clara do que tá aparecendo aí na câmera, gente. E também tem um cheirinho muito bom.
Ela tem um cheirinho tipo de tutti-frutti. Muito gostoso. E só o potinho que era de uma slime que eu fiz. Ó, de uma slime comprada. Agora é só o potinho também. Essa que eu fiz. Também tem algumas balinhas de isopor, mas é muito pouco. E elas são azul bebê. Bom, então vamos para a próxima. Só o potinho mesmo que eu ganhei. Essa aqui eu comprei. Eu até, tipo, algumas que eu mexia, caía bolinha. Aí eu brincava com ela, gente, ficava com as bolinhas, tá? Mas ela não vem com as bolinhas de isopor. Olha aqui uma. Quando você abre meio assim, ela é meio transparente. É muito bom. Bom, gente, vamos pra próxima. Pronto, gente. Vou começar por essa que tá parecendo preto aí, mas não é. É um violeta muito forte. Muito forte. Eu nunca fiz um violeta dessa cor. E ela tem umas bolinhas de isopor, só que eu não brinco muito com ela. E eu nem melhoro ela, porque ela sai corante. Olha, não sei se dá pra ver. Até que eu não brinquei muito pra ela sair corante. Gente, desculpa no fundo do vídeo, minha cachorra tá. Lili, por favor, eu tô gravando o vídeo, você tava quietinha. Eu só comecei a gravar, começa a edição. Bom, gente, tem essa laranja. Essa aqui que é comprada, azul metálico. E tem mais, agora mesmo eu vou mostrar tudo pra vocês, que é uma barulheira. Bom, gente, para um pouco do ladinho. Olha, metálica. E agora essas aqui também são durinhas. Essa é uma roxa, gente, muito bonita. Essa aqui que tem em cima. Bolinha de isopor também. E essa é uma metálica rosa com bolinha de isopor. E é super durinha. Olha. Confesso pra vocês que é só agora que quando eu tô fazendo... Tá encerrado, minha mãe, sabe? Quando eu tô brincando com elas, quando eu vou brincar com todas, aí eu pego ela pra brincar e eu falo assim, não, essa não, porque se eu fazer isso, ela vai ser aquele monte de bolinhas de isopor. Mas eu só fiz só pra vocês verem. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gente, deixe seu like, se inscreva no canal. E desculpe de eu não ter postado vídeo esses dias. E eu não falei o título do vídeo, né, gente? Que é mostrando minha coleção de slimes atualizada. Então, né? Deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau e até o próximo vídeo.